Eu sei. Renan. Falta dois, pô. Então, Joãozinho e Renan. Falta Beberão. Não aguenta não, pô. Não aguenta não, pô. Não aguenta, não aguenta. Tu viu onde tem a ver a minha bagagem? Minha bagagem vem até ali, tu viu? Até a curva, caralho. Vem até a curva na bagagem. Eu não sei quanto deu, mano. Aguenta não, cara. Não aguenta, cara. Quando é subida, ninguém corre, cara. Não adianta. Apesar que ele trabalha a noite toda também, mas o cara fica meio sonolento mesmo. Pedal de 23. Boa, sim, tá acostumado. Vai também? Não. Cara, tem uma festa a fazer justamente nessa versão do Sergão. Eu ia viajar também. Eu vou ver se eu for. Eu teria que arrumar alguém pra fazer a festa lá. Tem que começar no sábado. Tem que passar cerveja, carne, caramba. Só o cheiro, tá vendo aqui, ó? Tá, vegetação. Lá, vegetação. Tá aí. Não, mas sempre, mas aí faz tempo que eu não faz isso mais.
enganação aí, ó. Isso é enganação, essa descidinha. É só pra enganar. É perto do Peter, assim, quando eu tava dando lá e virava assim, e saiu o ar, viu? Aí eu dropei. Tô foda, eu troquei direto, hein? Na frente tá, não. Não, tá o Chico. Tá o Chico, aquele sistema meu lá. Caralho, esse... Esse meu tênis aqui é liso demais. Aqui no outro, vou botar, não, tá sujo. Tá sujo. Não, vou pedalar com o outro. Só que tá muito sujo. Ainda molhou ainda aquele dia. Subida agora dele.